agora no Giro de Repórteres da Rede Alesp. É com a repórter Melissa Araújo. Muito boa tarde, Melissa. Seja bem-vinda ao Jornal da Rede Alesp de hoje. Boa tarde, Guga. Boa tarde, Amanda. Boa tarde. O que, que temos aí de novo, Melissa? Quais as novas notícias que você traz aí para o telespectador da Rede Alesp? Bom, Guga, hoje eu trouxe para vocês a informação sobre por que, que o coronavírus levantou tanta preocupação dos médicos e dos cientistas. Então, para a gente entender um pouco melhor, eu trouxe aqui para vocês um quadro, um panorama do que foram outras epidemias que afligiram aí o mundo nos últimos tempos. Aqui, com a ajuda do nosso amigo James, da arte, da designer da TV, a gente fez aqui uma que mostra bem essa diferença aí entre as epidemias mais recentes. Entre 2013 e 2016, a África Ocidental teve a epidemia de ebola. A epidemia de ebola matou 11 mil pessoas em 3 anos. Entre 2009 e 2010, mais ou menos 16 meses aí de epidemia, de pandemia, a gente teve a pandemia do H1N1, que foi chamada de gripe suína. De acordo com dados da OMS, essa pandemia matou 18 mil pessoas, porém, os Estados Unidos, órgãos dos Estados Unidos fizeram um levantamento aí e identificaram que, na verdade, esse número pode ter sido muito maior, em torno de 151 mil a 575 mil pessoas. E essa diferença de tamanho se dá por conta da testagem. A gente, tanto no H1N1 quanto agora no coronavírus, a gente vê essa dificuldade de insumos e de achar aí os reagentes adequados, achar no mercado aí os reagentes adequados para fazer a testagem correta do vírus. Então, na época do H1N1 também teve esse problema, por isso que o número pode ter sido muito maior. Mas o Covid-19, de janeiro até abril, né, abril que acabou aí na última quinta-feira, de janeiro até abril, matou em torno mais de 235 mil pessoas. Foram apenas 4 meses de disseminação do vírus aí para esse número absolutamente significativo de pessoas. Mais de 3 milhões e 300 mil pessoas infectadas. Muita gente que foi exposta ao vírus. É importante lembrar que a gente não está trazendo esse quadro aqui como um alarmismo, mas para que a informação salve a sua vida. A gente ter contato com o vírus, todos nós termos contato com o vírus, é um risco desnecessário. Se a gente pode evitar, se a gente pode se resguardar, é a melhor solução para que a gente não entre nessa estatística. Porque é uma estatística significativa. A gente percebe, no começo, a gente tinha aquela informação de que o grupo de risco é que estava um pouco mais exposto aí ao vírus, mas a gente percebe cada vez mais que não é só o grupo de risco, né? E para completar aí o que eu vim... Ah, e também tem outra coisa, para a gente entender aí um pouco dessa curva aí da disseminação do coronavírus, na semana passada, a Universidade de Harvard tinha feito um estudo que a gente tinha passado a marca de 5 mil mortos, essa marca super triste de 5 mil mortos. E os pesquisadores da Universidade de Harvard falaram assim, olha, na primeira semana de maio, o Brasil vai passar 10 mil mortos, ou seja, vai dobrar esse número. Ontem, domingo, a gente já tinha 7.500 mortos confirmados, ou seja, antes da quarta-feira a gente já vai provavelmente ter chegado a esses 10 mil mortos, inclusive porque de sábado para domingo foram 1.000 mortos por coronavírus. Quer dizer, a velocidade tem sido cada vez maior. Por isso que a gente volta a dizer, a informação salva vidas. E outra coisa,
Nessas epidemias que a gente mostra aqui, foram em várias ocasiões, os cientistas e os médicos usaram o isolamento social como um remédio. Por quê? Não tinha vacina, não tinha remédio, então eles isolaram as pessoas para evitar a disseminação do vírus até que encontrassem a cura. Então foi dessa forma que eles conseguiram passando por essas dificuldades. Por isso, disse o Sérgio na entrada dele, não é se puder fique em casa, é fique em casa, né? O Sérgio falou, tá falado, né? E para completar aqui a minha entrada de hoje, eu queria dar uma dica para vocês dois, viu, Guga e Amanda? E a minha dica para vocês é essa daqui, ó. Ah, Se use você. máscara, isso a gente está fazendo o tempo todo, né? Sem parar. Não, mas espera aí. Calma aí, não é só Diga, isso. diga. É que se você não tem habilidade como eu para fazer a máscara bonitinha como essa, personalizada, contrata da pessoa do seu bairro. Porque às vezes você comprar quatro, cinco, seis máscaras, porque obviamente você precisa trocar, né? Você ajuda a pessoa, sei lá, a completar o dinheiro do gás, da feira. E isso ajuda a movimentar a economia do bairro. Então, a minha dica para vocês hoje é essa. Se você puder, contrata de quem está no seu bairro para fazer a sua máscara, para sair protegido, para atender o decreto da prefeitura e do governo do estado para uso obrigatório de máscara. Tá bom? Obrigada, viu? Boa tarde. Muito obrigado à repórter Melissa Araújo, que participou aí trazendo.